Mas carro nesse vem e vai, bem-vindo à Disneylândia. Hoje o fervor vai ser Dubai, já me falaram do balai. Estica pra Ceilândia. Pessoas tão na fazendo pose, mas depois das 12 é outra cena. Vamos ver no que isso aqui vai dar. E se elas persistir na pose, relaxa que já tem outro esquema. Raul tá com as minas no Guará. Tô viradão desde anteontem, já são 3 dias na bagaça. Hoje amanhã vai ser só ontem, bebendo e fazendo fumaça. Tô viradão desde anteontem, já são 3 dias na bagaça. Hoje amanhã vai ser só ontem, bebendo e fazendo fumaça. Segunda-feira, meu carro tá cheirando a energético. Fazendo pose.